Olá, Enzos e Valentinas, Miguéis e Helenas, como estamos? Aconteceu o VMA e tivemos várias coisas para comemorar. Primeiramente, eu estava com muita saudade de cobrir uma premiação e o VMA, diferente de outras premiações, ele não tem tapete vermelho, é tapete preto. Sem se contar que essa foi a 40ª edição, aniversário de 40 anos. E claro que rolou muitas homenagens e elas foram muito sutis, porque aconteceram no tapete preto. É por isso que se você perceber assim mais a fundo, vai ver muita influência assim dos anos 2000. Tem umas coisas mais vintage de anos 80, porque é justamente quando surgiu o VMA. Além do mais, tivemos no mesmo local Shawn Mendes, Camila Cabello e Sabrina Carpenter. É, o palco do VMA pegou fogo e tudo isso você vê aqui comigo. Muito prazer. Eu sou o Breno Moreiru, seu sommelier de tretas gringas de Totropel, que sou arroba Breno Moreiru em todas as redes sociais. Siga todas elas, porque elas fazem parte de um ecossistema. Você automaticamente se torna um cristal. E é com o seu brilho que a gente mantém esse ecossistema funcionando. You guys. Eu já quero começar com o look da Anitta. E assim, 5 looks que a gente vai ver aqui, eles são em homenagem à Madonna, tá? Porque a apresentação dela foi a que marcou a primeira edição do VMA. Por isso que eu falei que tinha uma homenagem sutil lá no tapete preto. Pois bem, a Anitta foi belíssima. Eu gosto quando a Anitta ousa, porque eu acho que ela entrega muito. Sabe quando ela fez Boys Don't Cry? Aquele clipe assim, numa estética bem Tim Burton, que ela tá de Lídia do Beetlejuice? Pois bem, aqui ela descoloriu a sobrancelha. É uma coisa radical sim. Não é uma coisa que se vê sempre, nem deu pra perceber muito, viu? Eu só fiquei sabendo que eu li sobre. Acho que foi no Highlandino, inclusive. Beijo, Highlandino. Amo, amo que amo. Seguinte, ela estava de véu. O vestido era Dolce & Gabbana. Eu só acho um pouco confuso o contorno aqui do seio. Porque eu acho que dividiu demais. E aí tem várias linhas horizontais. Para depois ter a caída do vestido embaixo. Essa coisa meio cauda. Que tem linhas verticais. Aí eu acho que dá um choque, assim, sabe? Ó, inclusive, eu vim numa vibe noivo também, né? Um noivo mais cigano. E aí, you guys, eu gosto muito do toque da meia, que deu um toque sexy. Tudo bem que a Anitta tá muito dividida, né? O vestido tem uma divisão muito clara, assim, né? Que é um vestido curtinho. Aí depois tem essa cauda. E a meia corta ela de novo. Tá too much? Tá. Mas eu acho que o VMA também é isso, entendeu? Não é uma premiação chique. Como é uma premiação que o voto é popular, eu sinto que ele é mais palatável, tá? Não tem que ter esse distanciamento. Pode ter um pouquinho de confusão, porque é isso que o povo tá querendo, né? O circo pegar fogo. Eu acho que o véu, ele podia ser um pouquinho mais bem trabalhado. Não dá pra ver, né? Mas parece ser até um capuz. Nem parece um véu. É que ele tá muito fluido e o resto do vestido tá muito amarrado. Tá muito junto. Tá me entendendo? Fora isso, a maquiagem da Anitta tá belíssima. Eu acho que a Anitta gringa é a melhor versão da Anitta. Que ela fica com cara de diva, sabe? Outra que também teve nessa temática de noiva foi a Lisa. La Lisa estava belíssima. Ela tava de Mugler. Uma noiva Mugler. Sabe o que eu gostei? Que as coisas no Mugler tem sempre muitos recortes, né? E aí tava um vestido bem moda modesta, bem moda coreana. Eu gostei da luva, que junta assim tudo. Tá uma coisa bem Duna também. A Zendaya serve inspiração pro ano inteiro, né? Eu gostei muito do acabamento acetinado do tecido. Acho que ela se destacou muito pela cor do vestido, que é uma coisa meio pérola. Não chega a ser um branco, branco completo igual o da Anitta. Pelo menos não pela foto, né? A Anitta tava bem Assassin's Creed, né? Se a gente for parar pra pensar que eu voltei aqui na foto. A Muni Long, ela estava bem Madoninha também, tá? Eu gostei muito do look dela. Gosto quando as pessoas vão no monocromático, que é colorido. Tá me entendendo? Ela tava numa cor bem lingerie que a gente dá no chá de lingerie da noiva, sabe? Falou assim, nossa, essa aqui o marido vai curtir, né? E a marida também, tudo bom. Eu gosto muito do mix de colares. Eu trouxe até uma cruz, gente.
Uso cruz? Não. Mas pra esse vídeo eu vou usar, que eu estava com saudade de me montar pra fazer vídeo. Gosto muito desse look aqui. Gosto da bota, que tem um couro. E essa textura, acho que complementa muito bem a textura mais suave da renda, do tule, as pérolas. Acho que deu um peso visual que foi muito bom. Diferente de muito bom, temos aqui um look muito, mas muito, muito ruim. E olha, eu tava começando aí com a cara da Edson Reis, que ela lançou música, gente. Olha, apareceu no meu Spotify, né? Aí eu tô escutando assim, pensando, gente, que música diferente. Quem é? Quando eu bati o olho e falei, Edson Reis. Será que ela vai andar pelo caminho de redenção aqui do nosso ecossistema? Aí com esse look ela já voltou, entendeu? É um passo pra frente e 10 pra trás. Primeiro, essa calcinha, essa sirene é a polícia vindo prender a Edson Reis, porque você pensa assim, ah, ela tá indo pra um desfile da Victoria's Secret, mas não, que essa calçola não ia aparecer num desfile da Victoria's Secret. Aí, eu, sinceramente, não fico nem com vontade de procurar a foto de costas, que eu não sei se essa saia tá presa na calçola ou não, mas assim, o tule, nessa foto que ela tá assim, ó, eu vou chegar no sutiã, tá? Nessa foto que ela tá assim, perceba que o flanco dela, que tá tomado pela calçola, também meio que deformou a perna dela, então tá tipo ela, flancão, perna fina. Pra que isso aqui? Essas plumas no ombro. Pra que esse sutiã que derrete pro lado? Ela tá parecendo o peito de ET. Eu, que eu gosto aqui é a maquiagem e o cabelo. E do tule da saia, né? Mas, gente, aqui tá muito desconexo. Eu sei que ela fez pra causar. Eu sei que ela quer fazer uma coisa mais Paris Hilton, mais as branquelas. De fato, causou. Tem gente que prefere do tipo, ai, fama ruim também é fama. Falem bem ou falem mal, mas falem de mim. Mas é que a gente só tem muito motivo pra falar mal, Edson Reis. A música é boa, né? E olha, eu estou elogiando. A música é boa. Uma que acertou. E, gente, ela só acerta. Meu Deus, ela só vence. Como eu amo ser fã de gente talentosa. Sabrina Carpenter. Num vídeo que eu fiz da Sabrina, teve uma menina que comentou assim, Breno, você fica muito chato quando gosta de alguém. Igual quando você não gosta. Mona, você é maluca? Seu elogio tá ruim. Seu não elogio também tá ruim. Ô, filha, será que o problema sou eu ou tá com você? Não sei. Eu só sei que a Sabrina estava deslumbrante. Eu não sei se você percebeu, mas assim, eu já falei no outro vídeo da Sabrina, né? É que eu tô muito viciado na loirinha. Ela teve um glow up e boa parte disso se deve à maquiagem, que eu acho que trouxe contraste pro rosto dela. Antes ela era muito caruda. O cabelo deu uma aliviada ali, uma harmonizada. Ela estava com o vestido que a Madonna usou antes, que é um Bob Mac. E, gente, a Sabrina tava perfeita. Trouxe uma coisa Marilyn, né? Que acho que era a inspiração ali da Madonna. E, nossa, é lacre em cima de lacre. Eita em cima de eita. O vestido tá muito bonito. A maquiagem tá muito bonita. O cabelo tá deslumbrante. Nossa, os cachos. Ai, ai. Ah, inclusive, a Camila Cabello apareceu na premiação e eu acho que ela voltou a ser morena. O impacto de taste, né, na vida da Camila Cabello. Como que pode, né, gente? Ela apareceu lá de viúva, negra, morena. Glória a Deus que essa menina loura, não dava. Fez uma apresentação bem a la Hannah Montana, né? Loira? Não. Agora eu sou a Miley, morena. Gente, o vestido eu acho um pouco bagunçado. Tem coisa demais acontecendo ali. Você não sabe onde começa, onde termina. O decote é assimétrico. Aí tem um véu. Essas linhas tudo puxado, ó. Aqui na saia, a linha vem numa diagonal. Aí desce de cima. E aí tem umas curvas. Tá bem, Madame Teia, né? Não dá pra negar que ela foi a caráter pra combinar com o clipe de Taste. Quem também estava lá e fez piadinha sobre isso foi o Shawn Mendes, porque ele falou assim,
Pulling Up to My Own Funeral. Gente, eu não me surpreenderia se a Camila Cabello e a Sabrina Carpenter se juntassem pra fazer uma música. E essa música fosse Xoxana Shawn Mendes. Nossa, eu ia amar. Ele foi de preto, no tapete preto. E sabe o que eu fiquei pensando? A Sabrina, ela escreveu lá Dumb and Poetic. E ela xoxou bastante o Shawn Mendes, né? Também xoxou ele em Sharpest Tool, etc e tal. Mas assim, ela também foi trouxa, né? Eu sei que, né, tem que ter um distanciamento, assim, pra gente ver a pessoa. O desencantar. Mas, gente, o Shawn Mendes nunca se mostrou, assim, o homem mais brilhante do mundo. Ela também tem uma parcela de culpa, né? Não adianta falar que ele é bobo e poeta, quando ela também se apaixonou por ele, né? E fez um monte de música em cima disso. Mas enfim, básico, né? O Luan Santana dos Estados Unidos. Já o Raul Alejandro, ele não só foi de preto, mas também tinha um propósito. Fazer a porta do evento. Que ele tava igual um segurança. É outro que eu não entendo. Como que a Rosalía gostou desse homem? A Dana Paola, de Elite, eu achei que era uma prima mais nova da Doja Cat. Com cabelo, claro. Eu não entendi. Eu acho que, assim, o VMA, de novo, né? É uma premiação mais popular, entendeu? Acho que ela foi chique demais. Gosto do contraste do preto com esse amarelo, limão, esse verde, limão. Que deu uma quebrada assim, sabe? Tava um vestido muito elegante e aí a cor deu vou aliviar. Tava bem vestida, eu só acho que podia ser menos. Tava vestida demais, sabe? A Vitória Angelis do Måneskin, ah, tava de sempre, né? Vestido preto, no tapete preto, um crucifixo. Podia ter entregado mais, né? A queixa dessa geração. Já o Damiano, gente, eu tenho críticas a fazer porque eu gosto muito da ideia do look, mas eu acho que ele sumiu na roupa quando o blazer tava fechado. Porque o comprimento do blazer é muito longo. E a calça é muito larga, então criou um grande bloco. E ele não tem essa estatura, esse corpão todo pra sustentar isso. Aí ele ficou um grande retângulo marrom. Quando ele abriu a jaqueta, aí deu uma melhorada. Gosto dessa referência vintage, acho que o cabelo tá muito bom, o bigode tá muito bom. O styling poderia melhorar se tivesse com o blazer aberto. E eu acho também que pra dar uma modernizada, podia ter colocado uma plataforma, entendeu? Porque tem muito volume na barra da calça e aí morre no sapato. Dá um corte seco. Gosto muito da gravata também. Acho que daqui pra cima tá ótimo. Daqui pra baixo, olha, podia consertar com pouquíssima coisa. Não sei se você sabe, mas a Katy Perry, antes de ir pro VMA, ela falou assim: Breno, eu tô precisando de uma ajuda sua pra fazer meu look. Eu disse: ai, Kate, o que aconteceu, mulher? Ela tá assim: ai, que eu tava com essa ideia aqui e tal. Eu queria que sua cachorra Lilo customizasse pra mim. Eu sei que ela pega um monte de pano de chão aí na sua casa e rasga, né? Faz assim, ó. E aí eu pensei, um top que eu vou mandar ela comer, puxar os fios tudo. Vem cá, Lilo. Vem cá. Explica aqui pro pessoal, Lilo, como que você fez o look da Katy Perry. Vem cá, minha filha. Pega o pano de chão, morde, morde, morde. E aí ela pediu assim: Breno, eu quero que você faça ele já no meu corpo, sabe? Que eu acho que esse tecido é legal, é uma opção barata. Eu acho que vai dar um impacto. Ela só não sabia se o impacto ia ser positivo ou negativo. Ela pediu um pouco de estopa também, pra dar uma desfiada na barra. Eu acho que o impacto foi negativo com sucesso. Porque, gente, tá muito ruim. Eu... Ó, a Lilo já deu até sono. É que a gente tá com preguiça dessa era da Katy Perry. Porque eu não tô entendendo qual que é a mensagem até hoje. Ela tá numa coisa mais apocalíptica, né? Eu sei que combina com a situação atual do mundo. Mas não era pra ser positivo? Acho que ela tá querendo brilhar pelo negativo, né? Eu que tô com a mente fechada demais. Mas assim, tá ruim. Acho que foi um dos piores looks da noite. Não, e esse cabelo molhado, o corpo dela brilhando demais, não parece que ela tá limpa, que ela acabou de sair do banho. Parece que ela tá suada. Eu sei que ela se matou de fazer exercício na academia. A mulher tá com um percentual de gordura de, sei lá, 2%. Mas essas roupas mulambenta, o visual meio suado, meio não, completamente suada. Nossa, tá triste. A cachorra até
quis se esconder aqui. Filha, não, você vai ver. Olha aqui. Olha aqui a sua obra de arte no corpo da Katy Perry, Charles. Outra que eu também não entendi. De preto, no tapete preto. A Tinashe. Ela queria fazer par com Lenny Kravitz. Mas eu acho que essa saia... De novo, gente... Qual que é essa moda da roupa destruída? A roupa que nem é roupa direita, é só um trem amarrado. Nossa, tá muito estranho. Esse colar feio. Ai, eu não gosto dessas coisas meio riponga, apocalíptica. Borro apocalíptico, né? Deve ser a inspiração. Eu só sei que é ruim, tá? É bem ruim. A saia não tem movimento nenhum. Pegaram uma fita isolante numa largura de o quê? Uns 30 centímetros. Falou assim, ó, vou fazer essa roupa no seu corpo. Quer ver? Depois, pegou um isqueiro pra fazer o acabamento, que de acabamento aqui não tem nenhum. Deu um abraço mais forte, a roupa despenca. Essa saia tá horrorosa. Nossa, parece que, não sei, derreteu um monte de saco de lixo e passou fita em cima. A Glorilla, apresentação ruim. Mas eu gostei que ela serviu, assim, vilã cibernética. Gosto do cabelo. Eu só não gosto da faixinha aqui segurando os peitos. Não tivesse a faixa, entendeu? Colasse então a jaquetinha. Mas eu gostei muito da textura da roupa. E você vê que é um casacão que vai até lá embaixo. É uma jaquetinha cropped aqui só. Eu acho que tá vindo do casaco. Se tiver vindo da calça, mais chique ainda. Gosto que a calça vai lá até o final. Mas eu não acho que a Glorilla, ela é... alta. Então, ficou meio flutuando. Ai, gente, gostei, tá? Gostei que trouxe um esquisito, mas tem um pensamento legal ali. E que também é uma mulher de Deus, né? Porque tem um crucifixo ali pra dar uma equilibrada, né? Um pouco de modernidade, um pouco de tradição. A Hailey, eu não gostei do look dela. Sabe o que eu não gostei? Vou te explicar, ó. Tem uma simetria aqui cortando o peito dela, que não é paralela com a simetria da saia, que dá um peekaboo, uma amostrinha, também ali no flanco e na coxa. Não é que tá uma coisa assim, teve um vestido, eu não lembro de onde era, se foi no Met Gala, se foi numa premiação, que ele parece uma torção de pano no corpo de quem tava vestindo. Aqui ficou uma coisa meio mal ajambrada, porque ele abre e não abre. Ele dá uma fresta, uma fenda, mas depois costura de novo, aí ele volta. Aí parece que o sentido do tecido muda. Aqui e na saia tá igual, mas o que passa pelo corpo não tá. Não sei se é a luz que tá refletindo. E essa franja mal acabada... No tempo da mulher tropicar no meio do tapete preto, não tá bom, gente. Não tá bom. Eu achei a cor triste. Não tá chique demais pro evento, mas também não tá chique demais se fosse um evento chique. Tá bem meio a meio, né? O único que tinha licença pra usar preto no tapete preto é o... Não sei se é o nome dele. O único que tinha licença pra usar preto no tapete preto é o Lenny Kravitz, tá? Ele tava de bota branca, que eu amo. A calça, maravilhosa. Cinto de rebite, só fica bom no divo. A gravata! Gravata pronta, que só tem um fiozinho aqui, ó, segurando. Em cima do... Sem camisa por baixo, chique. A manga da jaqueta pega frango, chique. Só o Lenny Kravitz poderia. Gente, 60 anos. Divo. Divo! Sina! Você pode tudo! Outro que também podia tudo. Que assim, podia estar básica, porque o maior acessório dela é a beleza, a Alessandra Ambrosio. Eu gostei, eu achei bem Y2K essa cor. Acho que se ela tivesse colocado uma bota, ia trazer mais um impacto. Mas ela é pedrão e ela vai com sandália de tirinha mesmo. Como essa mulher continua tão bonita, né? Eu espero muito que ela desfile agora na nova edição das Angels. Você tá empolgado? Eu tô, viu, meu cristal? Tô tão empolgado que eu também fiquei igualmente empolgado com a Chappell Roan, tá? A Capela falou assim, cala a boca você! Cala a boca você! É muito estourada, né? A mãe tá estourada, ela não tem paciência pra quem tá começando. Gente, não tirem fotos comigo, por favor. Goste de mim, mas à distância. O meet and greet dela vai ser igual da Avril Lavigne, né? A pessoa ali
E ela aqui, ó. Eu acho que, assim, a Chapel Row tem que tomar cuidado, né? É a primeira vez que eu tô falando dela aqui no canal. Então, assim, amiga, eu já vou te dar um conselho. Vai com calma, tá? A militância não faz bem pra música pop. Se você é militar demais, pode perder o apelo. Que você é talentosa. Isso não podemos negar. Eu gostei muito da roupa dela. Tava uma feira de renascença muito pesada? Tava. Parecia que ela tava fazendo cosplay de House of the Dragon. Parecia, né? A Casa do Dragão. E no Ie Broje Breneres Issa. Sim, eu estou aprendendo alto valeriano. Nurhin Broji Breneres Issa. Meu nome é Breneres. Porque tem que dar uma localizada, entendeu? Voltar lá pra Valíria. Pra dar um contexto, assim, pro meu nome. Eu achei o vestido dela Gevi, que quer dizer bonito, em alto valeriano. Gosto muito da capa. Eu gostei dessa transparência que traz uma opacidade, entendeu? Ali no vestido. É um forro que eu acho que combinou. Gostei que a gata foi de espada. A maquiagem, um point. A drag que apresentou a entrada da Chapel Row falou assim: ela é drag sim. Acho que foi só pra causar. Porque, sinceramente, eu não tô acompanhando muito essa treta da drag. Se ela é drag ou não. Mas eu gosto de ver o circo pegar fogo, né? Então vou ficar do lado da treta. Eu gostei muito do look da Chapel Row, tá? Trouxe referências que ninguém tá falando sobre. E por isso, 10 de 10. A Cyndi Lauper, diva, mostrou que é fã de Disney. Foi de Cruella, sim. O cabelo ela descoloriu um dia antes. E passou tonificante horas antes do evento. A cor foi acidental? Foi, mas trouxe o impacto que estávamos precisando. Eu gostei muito do conjuntinho que ela tá. Eu só acho que, assim, a calça devia ser invertida. O branco do lado do preto e o preto do lado do branco. Porque senão ela some. Tipo, parece que ela só tem uma perna no tapete preto. Mas eu gosto do acabamento da parte branca. Esse acetinado acho que deu um requinte. E eu acho que tava descolado o suficiente pra combinar com a vibe do VMA. 10 de 10, assim, de Lauper. A Tate McRae. Gente, eu acho ela tão básica. Ela pode dar a mão pra Madison Shopes e falar assim: amiga, vamos ser básica. E achar que só a nossa cara sustenta o look, fia? Não. Outra coisa que acho muito bom você prestar atenção: o que que você tá com as pernas de outra etnia e o rosto com etnia completamente diferente? Por que que seu rosto tá tão claro, mulher? Esse look básico, essa rendinha xoxa. Não vem criticar a minha renda, porque foi eu que costurei. Eu estou fazendo aula de costura. A manga que eu só dei um complemento. Se me criticar, não vou escutar calado as críticas. Eu achei que ela tava assim, ai, tava ali tomando meu bronze, né? Cobrindo a cara, porque não quero ficar com a cara muito véia. Mas, fia, essa tirinha, tempo de você cair dessa sandália, esse vestido curto, esse sutiã e essa calcinha aparecendo, ó, a referência que a gente teve igual, né? Da dedeira, na manga. Eu acho que se o vestido fosse mais longo, seria melhor. E que parece que ela só tacou uma saída de praia e foi. E a renda é feia, né? Putz, parece aquelas coisas que segura fruta no supermercado. Essa menina aqui, gente, eu vi ela cantando, ela cantou até lá no VMA. Mas ela é ruim. A Jessie Murphy. Ela tava parecendo a versão Polly Pocket da Priscilla Presley. Só que ela tava muito bagunçada. Uma bota que não tem nada a ver com a cinta liga, que não tem nada a ver. Aí ela achou assim, ah, é uma premiação, vou jogar uma camiseta de PT. Horrível, horrível. O monocromático que deu errado, né? Cada acessório de um tom. Aí pra piorar, ela tava de batom vermelho. Esse cabelão que não tem nada a ver com o look. E um pirulito. Tipo assim, a referência foi Ariana Grande do Velho Testamento, com Priscilla Presley. Bateu muito tempo no liquidificador essas duas referências e deu ruim, né? Isso é uma gororoba que foi o seu look, Jessie Murphy. O Kid Laroi, já que a Jessie tava de Polly Pocket da Priscilla Presley, ele tava de Polly Pocket do Justin. Eu achei ele muito parecido com o Justin do Velho Testamento. Mas eu gostei do look dele, entendeu? Olhando com mais calma, eu acho que a jaqueta jeans, eu acho que o jeans na parte de cima deu uma quebrada no requinte. Gosto da bolsa, né?
que ele tava fazendo o vlog, tem que carregar o tripé. Gosto do sapato, gosto dessa calça na lavagem, mas assim, pra uma premiação, se fosse uma calça com brilho, sabe, umas pedrinhas assim, de trás, na calça toda, acho que seria chique. Não gostei, aí tem que ser sincero, né? O DJ Khaled, ele tava pronto pra ir mimir, tá? Foi de pijaminha, eu gostei que o Divo combinou com óculos. Ele tá parecendo a vergonha do Divertidamente, né? Mas sem o capuz. Nossa, ruim, né? Ele é corpudo em cima e olha o tanto que sobra de calça. E parece que tá em um tom diferente, a parte de cima e a parte de baixo. Eu gosto do DJ Khaled, né? Ele tem essa vibe pai. É como se fosse o Adam Sandler da música. A Coco Jones, quando eu falo de chique demais, é isso. Acho que ela foi chique demais. Esse vestido me parece muito um da Prada. Confesso que eu não fui pesquisar pra saber quem é que fez. Mas fi, é VMA. Tem que ter um pouco de farofa, entendeu? Como eu falei, é uma votação popular. É um evento mais próximo da galera. Tem que ter ali uma coisa mais de agia. Por isso que eu acho que faltou aqui um toque streetwear. Essa sandália de tira, esse vestido muito bonito. Você tava chique, Coco Jones, a gente já entendeu. Mas podia ser menos, tá? A Paris entendeu que o menos dela foi menos demais, tá? Ela tava igual as irmãs Wilson das Branquelas. O cabelo, a la Katy Perry, ela tá até meio parecida com a Katy Perry, meio robótica. Esse vestido é pavoroso. O da irmã é básico, mas eu acho que a sandália prata tá ruim. Tá ruim porque eu acho que vermelho não combina muito com prata. Eu gosto que é assim, a Paris foi de saquinho de lixo intergaláctico. Só que ela tava bronzeada demais, brilhando demais. Ela tava muito dourada pra um vestido. Eu gosto da textura do vestido, não o rasgado. O brilho tava feio, gente. Ai, as duas. Uma básica demais e a outra tentando ser demais. O da Megan Thee Stallion... Como que chama aquela Victorenhoff, que faz umas coisas meio desconjuntada? Que o vestido era pra vestir aqui, mas ele tá vestindo aqui. Sabe quando buga no The Sims? Eu falei disso no vídeo com o Diva. Que era sobre os melhores catwalks bizarros. O da Megan parece que o vestido escorregou. Que ela fez assim, ó. Tipo, ai meu Deus, coitadinha de mim. Botou a mão aqui na coxa e falou, ai, sou tão coitadinha, meu vestido escorregou. Que se fosse pra cima... O que tá aí embaixo, acho que seria melhor. Me dá uma gastura que parece que ela tá amarrada igual um salame, sabe? E ela não consegue andar direito ali no tapete. E tava de preto, né, Mega? Ai, pelo amor de Deus. E ela foi a apresentadora da noite, tá? Teve a parte da Pepsi, igual o comercial que a Britney, a Pink e a Beyoncé fizeram. Foi tudo. Uma das que tava mais desvestidas... Foi a Flomille, tá? Eu achei ela babilônica. Achei que o Y2K foi on point. Porque me trouxe aqui Maraia do Velho Testamento. Gosto que ela foi de branco. Gosto do cabelo. Acho que a cor tava impecável. Essa iluminação, ela tava parecendo uma entidade de tão bela. Nem parecia desse mundo. Belíssima. Outra que estava bela de rosto é a Tyla. Tipo assim, não tem a Barbie várias versões? Ela tava Barbie cadeira de mangueira, tá? Você pode ser o que você quiser. Eu achei mal ajambrado de um tanto. Ela devia estar assistindo no Reels aqueles... Ai, customize um móvel da sua casa. Tem um abajur sem graça? Passe barbante colorido nele e veja a mágica acontecer. Aí ela tava com um colar de uma cor, o vestido de outra cor, a saia de outra cor, a calcinha de outra cor... Eu entendo o color block, mas tá ruim. E acontece a mesma coisa que aconteceu no vestido da Anitta. Linhas horizontais em cima e o vertical pra baixo. Não tá harmônico. A Halsey, gente, não suporta a Halsey. Meu Deus, ela é ruim de canto. Existe fã da Halsey? É que eu nunca vi. E dos vídeos que eu fiz também, ninguém comentou. Tipo, ah, eu adoro a Halsey. Acho ela sem carisma, com gostos muito duvidosos. Esse vestido é horroroso. Esse cabelo, fia, em você não brilha. Nossa, coitada. Ai, acho que ela precisava de um up na carreira. A Taylor Swift, ela tava de Dior Cruise. Quando saiu essa coleção, eu gostei muito. Mas aqui, ela tá apocalíptica demais. Eu acho que foi streetwear além do necessário. A Taylor Swift adora uma hot paint, né? Eu gostei da maquiagem e do cabelo. Mas eu acho que o styling
do vestido tava, tipo, exército demais, sabe? É como se ela estivesse, assim, lutando pela Escócia por causa do xadrez. Parecia que ela tava indo bater na cara de alguém. Ela tá com treta? Será que era pra bater na cara da Sabrina? Sei lá. Ó, aqui, gente, tá triste a situação. A Carol G... Boy, mas que porra é isso? Eu não sei se ela tem um amigo grafiteiro e falou assim, não, olha, eu vou te dar uma moral, tá? Eu vou pedir pra você customizar, grafita aí um vestido pra mim. E ele tava começando, né? Porque você vê que ele não tem muito controle do traço. O cabelo, pavoroso, tá? Esse louro frio, frio. E olha o tanto que tá amarelado nas pontas. E não é um amarelado de propósito, tá? Eu gosto da gola do vestido. Mas o vestido em si é horroroso. O sapato dela, pior ainda. Nossa, que desastre, Carol G. Continua copiando a Rosalía, porque pelo menos ela tem bom gosto. E quando não tem, ela sustenta. Você não. Tá horrível. Parece que ela tava de aeromoça do avião que vai pro inferno. Nossa, tá horrível. Carol G tá horrível. Margaret Qualley e Jack Antonoff. Paz de Cristo, pastor Antonoff. Gente, olha, esse marrom é um marrom de pastor, de camisa de pastor. Ela de preto nesse tapete vermelho, com essa cara básica, esse cabelo preso, ela sumiu. Ele tá segurando ela justamente e falou assim, não, você não vai desaparecer, tá? Eu vou te dar aqui um puxão pra mostrar que você é de verdade. Senão eles iam achar que você tá igual assombração aqui pelo tapete. Por falar em Rosalía, gente, o Lil Nas, ele trocou de alvo, tá? Uma hora ele copia a FKA Twigs, já não tinha mais o que copiar. E olha que a mulher serve conceito. Bons, nem sempre, mas ela serve. Serve tanto que o Lil Nas copiava. Agora ele mudou de alvo, falou assim, vou copiar a Rosalía igual a Karol G. Só que pra não ficar muito óbvio, vou trazer uma referência assim... Power Rangers. Que bom que ele tava vestido, né? Que a gente sabe que o histórico dele no Met Gala, principalmente, é não se vestir tanto. Aqui eu gostei. Gosto da jaqueta cropped. A Summer Walker, ela tava fazendo bico no GTA e foi pra lá. Essa aqui eu tive que colocar porque... Bailarina do Apocalipse. Chanel West Coast. O nome parece nome de guerra. Eu acho que ela falou assim, Paris, sobrou um pouquinho do tecido do seu vestido. Meu dinheiro acabou. Você pode complementar? Mandar pra esse endereço aqui. Eu mando o Uber buscar aí. E aí só complementa. Eu digo que ela é bailarina do Apocalipse. Porque eu não entendi a meia branca nesse look. E ainda tem um monte de coisa aqui, ó. No pescoço. Umas pulseiras. Um cabelo horrível. A cor. Não tem nada a ver com esse look. E o sapato? Não. Quem é ela? Chelsea Chanel Dudley, mais conhecida por seu nome artístico. Chanel West Coast é rapper. Nossa, eu falei igual carioca agora, né? Chanel West Coast, rapper, cantora, compositora, atriz, modelo e apresentadora de televisão estadunidense. Como também recepcionista do inferno, né? Porque é essa visão que eu espero ter do inferno quando eu desço. Que roupa horrível. A Dora Jar, eu achei que ela foi discípula da Bjork, tá? Tava fazendo seu bom trekking nas montanhas, pegou uma chuva, saiu correndo, falou, 9:30 é hoje, gente, faz uma maquiagem aqui, qualquer coisa na minha cara que eu vou, conheço? Não. As presenças no VMA tava aparecendo o lineup do Lola desse ano, né, parece que inventaram vários nomes. Eu gostei que outra presença brasileira, além de Anitta e Alessandra Ambrosio, foi Hugo Gloss. O Divo estava belíssimo. Ele já ia emendar que ele tava nos Estados Unidos e falou assim, vou pra Vegas, que essa é roupa de ir pro cassino também. Tudo pau. Gostei do tecido da calça, mas acho que marcou muito, né? Você vê que a virilha dele tá toda amassada, coitado. Ficou muito tempo sentado. Mas eu gostei muito do sapato. A faixa, confesso que dá um pouco de distração. Porque ela sai debaixo do blazer e aí você tem que olhar bem. De cima você acha que é uma camisa. De baixo já vê que é um negócio estranho, né? A Thalia, gente... Nossa, ela tava assim, vestindo Homem de Lata do Mágico de Oz primaveril. Me dá dor física olhar pra esse look. Sabe a Toph de Avatar? Tipo assim, a Toph falou, olha, vou fazer no seu corpo uma dobra de metal orgânica. Acho que vai dar certo. Pegou uma liga bem barata, que mistura assim, metal prata com dourado. Eu gosto que ela tem muito cabelo, muito aplique. Não, e agora que eu tô vendo que o sapato é rosa. Thalia, você tava uma bagunça. Eu te adoro.
tá? Sou discípulo, sim, de Mariela do Barrio Soy. Pero este look não funciona. Tá muito malo. Malíssimo. Ó, eu aqui, ó. Me contorcendo na cadeira. Não consigo nem olhar direito. E quero fazer também um resumo aqui dos vencedores da noite, né? Melhor vídeo viral. Megan Thee Stallion e Yuki Chiba com Mamushi. Eu esperava que desse Charlie XCX, né? Performance mais icônica do VMA. Katy Perry Roar. Nem a Katy Perry acreditou que ela ia ganhar esse prêmio, porque não era mais icônica do VMA. Mais icônica que a da Britney, com a cobra. Bicha, não. Não foi no VMA que a Lady Gaga também foi de carne, que ela sangrou no palco? E aí deram pra Katy Perry? Não. Música do verão, Taylor Swift, Post Malone, Fortnite. Eu sei que é votação popular. A Katy Perry deve ter pagado algum exército aí de cliques pelo mundo. A Taylor Swift, eu entendo que assim, por ser votação popular, ela ia levar um monte de categoria. Mas realmente, essa é a música do verão? Essa música de corna? Nossa, parece sertanejo as músicas da Taylor Swift. É só tragédia, tristeza, umas coisas mela cueca. Não é porque eu não vou muito com a cara da Taylor Swift, não, mas assim, não é música pro verão. Uma música xoxa, desanimada. Nem o Post Malone dá um tuntos-tuntos. É só um, não sei o quê. Ah. Aí a Tyla ganhou como melhor afrobeat. Poxa, valeu, né? Melhor colaboração, Taylor Swift e Post Malone. Por causa da treta da Taylor com a Billie, eu acho que eles... O Swift ficaram bem arretado e falou assim, ah, é, vou fazer a loirinha ganhar tudo. Melhor fotografia, Ariana Grande com We Can't Be Friends. Poxa, que bom, né? Ai, que bom que a Ariana ganhou alguma coisa, que ela é sempre meio esnobada nas premiações. Artista revelação, Chappell Roan. Mereceu. Melhor clipe latino, Anitta com Mil Vezes, Mil Vezes. Mereceu também. Clipe do ano, Taylor Swift e Post Malone. Ah, bicha, não, né? Melhor coreografia, Dua Lipa com Houdini, gente. A Dua Lipa deu a volta por cima, né? Passado. E assim, é importante dizer que além da votação pública lá no VMA, tem também um painel de especialistas e críticos da MTV que pode influenciar nos resultados finais. Mas eu acho que podia melhorar. Tá. Looks bons tivemos, looks pavorosos tivemos. Quero saber qual você mais gostou e qual você não passa pano. E no mais, meu cristal, muito obrigado pela sua companhia. Muito obrigado também aos cristais membros desse canal. E te espero no próximo vídeo, neném.